Bem-vindos! Welcome! Bienvenue! Há muitas coisas que eu quero dizer, que eu preciso dizer, mas há uma extremamente importante para mim, que é quando eu nasci, as frases que iriam salvar a humanidade já estavam todas escritas. Só faltava salvar a humanidade. Mas isto não é a única coisa que eu quero dizer. Há imensas coisas que estão aqui na minha cabeça. Por exemplo, há uma coisa que me perturba, que é a minha sombra sou eu. A minha sombra sou eu. Ela não me segue. Eu estou na minha sombra. E não vou em mim. Basta! Recomecemos. Mas ainda assim, há imensas coisas que estão aqui dentro da minha cabeça e que precisam mesmo de ser ditas, porque eu sou o resultado consciente da minha experiência. Passa-se tudo em seguir-me e finjo que sou eu que sigo. Finge que sou eu que vou e não que me persigo. Faço por confundir a minha sombra comigo. Estou sempre às portas da vida. Sempre lá. Sempre às portas de mim. Não, mas desculpem, porque há realmente ainda mais coisas que eu preciso de saber, que eu preciso de perguntar, que eu preciso dizer. Por exemplo, já alguém sentiu a loucura de repente vestir o nosso corpo? Já? Claro que já. E tomar a forma de objetos? Sim. Claro que sim! E acender relâmpagos no pensamento. Já. E às vezes parecer ser o fim. Claro que sim. E depois mostrar-nos o que há de vir. Muito melhor do que está. E dar-nos a cheirar uma cor que nos faz seguir viagem, sem paragem, nem resignação. E sentirmos-nos... Basta! Comecemos e sentirmo-nos empurrados pelos rins na aula de descer abismos. Há aquela sensação estranha quando nós entramos numa sala, sabe? Uma sala escura onde não há sombras. Imaginem o que é vestir essa sombra que é um bocadinho mais alta que vocês. Eu subo para essa sombra, eu tento subir, salta. Salta para a sombra, salta. Upa. Mas a sombra decide baixar-se e quando ela se baixa, ela existe naquela lógica de não vais para aí, porquê? Porquê que tu foste para aí? O que é que estás aí a fazer? Daniel, não voltas aqui a casa com esses pés! Olha para essa lama que define a sombra que está no chão! Aquela sombra cheia de pezinhos. O outro disse que a sombra era eu. E eu digo que a sombra não existe. A sombra é só uma alucinação da luz, no fundo. E uma alucinação visual de toda a gente que existe neste palco que estão a ver. Isto que vocês estão a ver é uma alucinação global. Vocês vão sentir essa alucinação daqui a exatamente 23 minutos. Eu às vezes conto o tempo e conto os segundos e esses segundos aparecem e nunca desaparecem. Porquê? Porque o tempo está sempre a ser servido. É como uma travessa cheia de zebras. Imaginem o tempo a cavalgar. Imaginem o que é montar uma zebra e sentado. Sentir aquele peso, aquele pelo, aquele animal invertebrado. Imagina o que é uma zebra invertebrada. O que é que seria uma zebra invertebrada? O que é que,
quando eu não tenho articulações, quando eu não tenho costas, quando eu não tenho sombras, quando eu não tenho calor, quando eu tenho uma espécie de urgência em existir, é esta coisa de ver. Para mim não há espetáculo, para mim o espetáculo é ver. Para mim os olhos são aquela coisa que existe e que depois vê essa coisa invertebrada, essa coisa que eu queria trazer, essa coisa que eu, cujo nome não pode ser dito, essa coisa, oito. Não. Hoje decidi trazer a sombra, ontem decidi trazer a comida e as iscas e as memórias, aquelas coisas que nós vemos quando olhamos para a frente, é como voltar atrás, voltar a Cascais, voltar a São Domingos de Reina quando eu tinha 12. É uma espécie de voltar atrás para ir para a frente, sabem? É preciso voltar atrás porque eu queria mesmo dizer-vos uma coisa sobre essa... Eu continuo a querer dizer uma coisa sobre essa coisa que eu vos queria. O que eu vos queria dizer é que estabelece sobre o meu corpo. Não é que eu não saiba mexer, é mais eu não compreender o que é que o meu corpo quer. Basta! Recomecemos. Uma vez o meu corpo disse-me direita, mas depois foi para a esquerda. Não tem problema. Não tem problema nenhum, mas eu gostava de saber. Eu gostava de saber. Mas há aquela coisa dele querer refletir a luz. Essa eu nunca percebi, eu achei que lhe bastaria ser. Ser só. Estar. Mas não. O meu corpo vai. Ele vai. Mas depois fica sempre aquela sensação. Aquela sensação. Aquela sensação que agradava unanimemente. E eu comecei a sentir uma certa importância em mim. E comecei a fixar-me nessa habilidade que eu tinha. Uma habilidade diabólica. Diabólica. O corpo é livre, mas ambicioso. Volta e meia volta-se. Vai-se lá saber porquê. Volta e meia volta-se. Volta e meia. Volta-se. Eu diria que isso é uma volta, mais meia e mais uma volta.
Eu acho que nunca consegui esticar o meu corpo ao máximo. Eu espero é que não seja demasiado tarde. Será demasiado tarde? Não sei. Eu sei que eu sinto um fluxo. Existe um fluxo. Eu não sei explicar. Eu não consigo explicar. Eu não quero explicar. Há um fluxo. Basta! Recomecemos. Thank you.
Basta! Recomecemos.
basta! Recomecemos. Exatamente como um indivíduo a mais. Um mais um igual a um. A procura da unidade através da diversidade. Já alguém sentiu a loucura de repente invadir o nosso corpo, já? Já alguém sentiu? E tomar a forma de objetos e acender relâmpagos do pensamento. Relâmpagos do pensamento. E às vezes parecer ser o fim. Já? Já? E depois mostrar-nos o que há de vir. Vai, larga tudo. Larga tudo, vai, larga tudo. É preciso nascer outra vez. É preciso nascer outra vez, mas larga tudo primeiro. Larga tudo primeiro, vai. Vai, acelera. Vai. É a roda da vida. Ei, quem dá mais com a roda da vida? Vai, larga tudo, é preciso nascer outra vez, mas é preciso largar tudo primeiro, vai, acelera! Descer abismos e fazer dos abismos descidas de recreio e covas de encher novidade e fazer frente ao impossível atrevidamente e ganhar a ponto do impossível de se tornar possível. Pedra, papel, tesoura. 1, 2, 3. 1 mais 1 igual. Aquele 1 que não existe, aquele que vocês achavam que já estava cansado, o corpo. Ela queria dizer que o corpo ia para a esquerda e depois ia para a direita, mas é um corpo desnorteado. Não tem bússola. Úrsula. Úrsula! Há uma Úrsula maior ali em cima, Isto é uma forma muito fácil de pegar num erro e transformar alguma coisa quase interessante. Imaginem o que é estar à beira do abismo. Imaginem o que é estar à espera. Eu estou à espera de mim próprio ali ao fundo. Eu estou à espera que este microfone se fixe. Eu estou à espera que o tempo passe. Eu estou à espera da roda da vida. Vocês queriam que eu estivesse cansado, não era? Que eu estivesse aqui. É, à procura, sei lá, num estado assim mais descansado, ter uma espécie de... Vão ver aquele quadrado que tem um círculo, depois tem um cantinho. É quase um monólogo, sabem? Quando vocês se viram de uma vez, é quase como se a pele existisse e não me servisse. É como se... Imaginem o que é ter uma pele muito apertada, demasiado apertada no vosso corpo. Imaginem o que é estar virado ao contrário dessa pele. Imaginem o que é estar cansado, estar fraco nos joelhos. Imaginem o que é
estes joelhos fracos! Mostra-me esses joelhos fracos! A fraqueza é uma espécie de ilusão da ausência de poder. Imaginem o que é estar numa ausência de poder e acharem que estão fracos. Mas não é na fraqueza que está a dor, é na ausência de poder, nessa coisa, nessa ferida aberta. Eu tenho uma ferida aberta. Onde está aberta? Onde ela está? Não. É que depois fica aquela sensação, aquela sensação, não é? Aquela sensação de ir para a direita, mas depois... O microfone está mesmo estragado e não vai fixar, não se preocupe, mas não vai falar. Isto aconteceu hoje, não aconteceu amanhã, nem hoje. Hoje vai ser a última vez. Porque na verdade eu só quero mesmo refletir a luz. Eu só queria mesmo falar. É que ficava aquela sensação que agradava unanimemente. Eu comecei a sentir uma certa habilidade. Uma certa habilidade diabólica. Completamente diabólica. Mas eu depois. Obrigado, diabo. Obrigado. O diabo vem cá e arranjou isto tudo. Palmas para o diabo. Vai. É a roda da vida. Acelera. Mais rápido. Vai. Quem dá mais por esta roda da vida? Quem dá mais? Vai. As pessoas que eu mais admiro são aquelas pessoas que mais diferem de mim. Acelera, vai mais rápido, não para, acelera, vai, é a roda da vida,
Acelera, acelera, mais rápido, não para. É a roda das vossas vidas. Quanto é que valem as vossas vidas, meus senhores e minhas senhoras? Quanto é que dão por esta roda da vida? Vai, vai, acelera, acelera, os cortes têm de soar. Acelera, está quase, acelera, não para. Corram pelas vossas vidas, corram, acelera, vai, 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 vai. É a roda da vida. Bem-vindos a mais uma noite, mais uma roda, mais um círculo, mais uma... Mais três pontos que se unem para fazer um triângulo, que se unem para fazer um quadrado. Então não são três, e são quatro, e são cinco, e são seis. E são todos os pontos que vocês conseguem ver nesta linha, nesta reta, neste ponto, neste quadrado, neste canto. Encontrei-me ao canto com ela, e ela não quis dizer nada. Ela foi uma espécie de desilusão, porque essa desilusão encontrou-me ali naquele buraquinho que eu chamo espaço. Quando o espaço abriu e eu decidi ir-me embora, não, aquilo já não era para mim. Aquilo era uma espécie de Maria, tens cera no ouvido, sai de cima, sai da minha frente. Não, eu gosto tanto de ti, porquê, Maria? O Homero deixou-te e eu vou-me embora. Vou largar todas estes likes no Facebook, não. Eu prefiro mostrar as nails que fiz ali ao fundo, na Vivi, a Vivi das nails. Faz o gelinho, aquele gelinho bem com purpurinos. Bem-vindos a mais purpurinos. Hoje havia a possibilidade de chover. Eu vi no telemóvel, quando se anda para a esquerda, o iPhone diz que chove. Mas depois, afinal não chovia. Afinal era só o meu corpo que estava tão suado. As minhas pálpebras suadas, e junto com este cabelo que está assim meio amagado, meio ligado. Imaginem o que é viscoso. Sucidade! Bem-vindos a mais uma roda! Minhas senhoras e meus senhores, preparem-se, porque agora vão ver o momento mais incrível das vossas vidas. À vossa frente, vão ver, com estes corpos maravilhosos, a mais incrível linha! A linha mais incrível que vocês alguma vez viram nas vossas vidas. Quem dá mais por esta linha incrível? Quem dá mais? Maravilhosos, incríveis. E agora, minhas senhoras e meus senhores, preparem-se, porque agora é que sim, agora vão ver a coisa mais incrível em frente aos vossos olhos. Vão ver o maior, o mais incrível círculo! O círculo mais lindo das vossas vidas que alguma vez viram. Olhem para este círculo perfeito. Perfeito, senhoras e senhores, quem dá mais? Quem dá mais por este círculo incrível? Incrível, maravilhosos. Mas ainda mais, ainda não acabamos, porque agora vamos ver o mais incrível triângulo! Vejam este triângulo incrível, perfeito! Com as arestas perfeitas, feita por estes corpos. Se calhar é melhor voltarmos ao círculo! Maravilhoso este círculo, maravilhoso. Vejam só. Quem dá mais por este círculo? Quem dá mais? Senhoras e senhores.
É a roda da vida, senhoras e senhores. Quem dá mais? Quem dá mais? Acelerem. Acelerem pelas vossas vidas. Corram pelas vossas vidas. Acelera. Ai, mais rápido. Mais rápido. Mais rápido. Acelera. Acelera. Não para. Vai. Não para. É a roda da vida. Vai, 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 vai. Acelera. Quem dá mais por esta roda da vida? Quem dá mais? Senhoras e senhores, aquele senhor levantou o braço. Quanto é que dá por esta roda da vida? Tudo, dá a sua vida, tudo, fantástico. Quem dá mais que aquele senhor? Este senhor levantou o braço também. Quanto é que dá por esta roda da vida? Quanto é que dá? 5, fantástico, 5. Quem dá mais que 5 por esta roda da vida? 10, aquele senhor dá 10. Maravilhoso, ouviram? Aquele senhor dá 10 por esta roda da vida. Não parem. Fantástico! Quem dá mais que 10? 20! Temos 20 ali em cima! Alguém deu 20 por esta roda da vida! 20! Fantástico! Quem dá mais que 20? Quem dá mais que 20? 40! 40 por esta roda da vida! Esta roda da vida vale tudo! Vai, não parem! Não parem! Não parem! Acho que é a altura de eu falar outra vez. Achavam que eu já estava cansado, me irem embora. Imaginem, estamos a 5 minutos do fim. Ai, coitadinho, ele já está tão suado e já molhou tanto o chão. Eles gostam que eu venha aqui falar, porquê? Porque quando eu venho, eu tenho um aplauso, eu tenho a minha alma em estas. É uma espécie de alma urgente, esta urgência, este joguem esotérico. Este joguem esotérico que existe na roda. Que existe na roda. Que existe na roda. Que existe na roda da vida! Quem dá mais? Não, quem dá menos? Eu sou pelo menos, eu sou pelo menos. Para mim, quanto menos é mais e menos com menos. Pode ser menos ou pode ser mais, conforme a soma, conforme a subtração, conforme a multiplicação. Eu multiplico em seres, em mim, em ti. Um mais um igual a um, não é nada disso, isto não interessa. Porque os números não interessam, nem interessam as letras, nem interessam. Só interessam os olhos, só interessa este tripé, só interessa este microfone, esta espécie de urgência de ser este espetáculo. Mostrem-me a vossa pose mais espetacular, mostrem-me a vossa dança mais bonita, mais lírica, mais, ais, menos ais. Ai, não tenho fogo. Mas estão prontos para mais um? Estão prontos para mais um? Estão prontas para mais uma? O meu corpo uma vez deitou-se no chão e decidiu que já não se ia levantar. É quando ele decide que não existe. É quando ele se dissolve no chão, é quando este chão preto me engole como se fosse um buraco negro. É uma espécie de buraco negro que me arrasta para o centro da terra, lá no fundo. E no fundo é isso, no fundo é isso. No fundo é só uma maneira rápida de viajar, ir pela TAP e pum, estou na China do outro lado do continente. Porquê? Porque dei a volta ao mundo. E continua, mais rápido, mais rápido. É a roda da vida. Vai, faltam 2 minutos. Corram pelas vossas vidas, corram. Queremos suar neste palco, corram! Façam vento para a plateia, vai! Corram! Mais rápido, mais rápido, mais rápido, mais rápido! Não para, não para, não para! São os 2 minutos finais, vai! Acelera, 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 acelera! Não para! É a roda da vida! Vai, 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 vai! Já alguém sentiu relâmpagos acenderem-se no pensamento, relâmpagos, vai, vai, está quase, respirem, vai, acelera, energia, vai, não para, não se pode parar na roda da vida, sempre anda para a frente, vai, acelera, vai, é a roda da vida.
queridas senhoras e senhores, a roda da vida mais incrível em frente aos vossos olhos. Não para, não para, vai! Acelera, acelera, não para, é a roda da vida, é a roda da vida. Vai, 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 vai. São os últimos segundos, aproveitem os últimos segundos deste incrível espetáculo em frente aos vossos olhos. Vai, acelera, acelera, vai, vai. Não para, vai, não para, não para, não para, respirem, não para, está quase, está quase. São os últimos segundos, acelera, acelera, respirem, vai, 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 vai. Comecemos. Hoje não estava quieta. Estava irrequieto o microfone. Precisa de... Mal, mal, menino. Cheguem-se mais para ali para podermos ver toda a gente. Os nossos queridos músicos e os nossos queridos bailarinos. Também o pessoal do vídeo, muito obrigada a todos. E ao pessoal técnico também, muito obrigada. Sejam bem-vindos, boa noite. Espero que tenham apreciado de algum modo este trabalho. Louco e desafiante para eles, muito, muito desafiante. Não sei se normalmente no final dos espetáculos costumamos abrir este espaço, ficar um bocadinho de luz à plateia, seria simpático. Enviei umas pessoas a fazer umas licitações, vamos cobrar isso aqui um bocado. Estou a brincar. Caso queiram, este espaço existe precisamente para as pessoas se poderem ver, para quebrar esta ideia da revolta, não é? O público está sempre escondido atrás de uma cortina preta. Agora já não está, já se consegue ver. E queríamos, abrimos sempre esses espaços para que alguém que queira fazer algum comentário, fazer alguma pergunta, o possa fazer agora à equipa, ou a mim, ou a quem quiser. Portanto, o espaço está aberto. Façam favor, para além das licitações. Alguém tem algum comentário? Alguma pergunta queira fazer? Não. Silêncio total. Só diga assim. Que a Almada Negreiros sente-se aqui. Sente-se Almada Negreiros no espetáculo, no seu todo. É a alma da Almada Negreiros que está aqui. Gostei mesmo muito desta mistura de artes, desta melange, de toda esta confusão que é a roda da vida. Gostei mesmo muito. Pergunta que se calhar gostava de saber, portanto, há improviso, o texto foi improvisado, ou seja, saber, se calhar isto é tirar um bocadinho do mistério, mas a dose de improviso e a dose de Sim, portanto, o nosso projeto, a base é a improvisação e a composição improvisada. Claro que este trabalho nasceu, como vocês não sei se repararam no início, havia um... Ah, está outra vez a correr. Ah, não, deixa estar.
Estava a correr ainda há pouco, no início do espetáculo, exatamente essa explicação, que o projeto, a base do projeto é a improvisação. De facto, este espetáculo foi criado em setembro de 2020, numa residência artística, onde se trabalhou e se pesquisou em torno da obra da Almada. A ideia não é fazer uma ilustração do trabalho dele, mas sim pegar em alguns elementos que cada um deles achou serem pertinentes para trazer para a construção da peça. E depois das ideias individuais, pesquisadas individualmente, pronto, viemos e fizemos, misturámos tudo num grande caldeirão e foram saindo algumas ideias que foram sendo fixadas numa estrutura. E a estrutura é esta. A estrutura é aquela que vocês sentiram, que é intercutada por silêncios, onde ele diz basta, o Tiago diz basta, reconhecemos. Por acaso é a estrutura de Fibonacci, não é? Os números, o tempo, 1, 2, 3, 5, 8, 13 e 21, que é a última, esta última parte. Mas as cenas, a estrutura é uma estrutura que está fixa, há uma estrutura. Mas depois o que eles fazem dentro da estrutura, isso é mais ou menos pensado, o que é que vou fazer aqui, qual é que é a inspiração que eu trago, mas depois o que eu vou fazer mesmo, logo se vê, é feito agora. Neste momento, perante os vossos olhos. Relativamente ao texto, talvez o Tiago queira responder. Porque tu é que estás a falar. Tu é que falaste. Temos aqui muitos textos aqui em cima da bancada. Bem, não é? Sim, com certeza. Estás cansado, não é? Estou ótimo. Os textos têm esta base também. Ou seja, foi feita uma seleção de alguns textos do Almada. O Ângelo está mais numa zona de improviso, de texto, mesmo, quase sempre. Eu tenho uma zona de improviso diferente, porque, ou seja, tenho essa seleção de textos que estão aqui, assumidíssimos, e vou escolhendo, vou lendo e vou dizendo aquilo que me faz sentido também no momento, face ao que está a acontecer em cena, ao que eu estou a sentir, ao que está a acontecer no espetáculo. E é assim que eles são ditos. Claro que acabam por ficar algumas frases que se vão tornando frases-chave e que vão sendo ditas. Agora, se são ditas sempre no mesmo momento, não. Isso vão tendo momentos diferentes. E os textos são todos do Almada, sim, todos. À exceção daquilo que o Ângelo. À exceção das zebras. À exceção das buchas que o Tiago mete e que o Ângelo. Sim, sim, exato. Aqui a parte da Roda da Vida não é Almada, ou seja, isto do Candamar e da Roda da Vida é nosso, faz parte. E a Beatriz, o texto também é da Beatriz, não é? O que tu dizes também foste tu que escreveste. Exato. Sim. Respondemos? Mais alguém? Diga, por favor. Deixa-me dar o microfone, que é para toda a gente ouvir bem a sua voz. Com licença. Muito obrigada. Olá. Boa noite. Eu não consegui ler o texto inicial, venho sem muita informação, não conheço muito a obra de Negreiros. Gostaria de saber o trabalho da imagem. Qual é que é a relação... desculpa, tenho um carinho. Qual é que é a relação, o que está acontecendo com a imagem em relação ao trabalho físico, bom, um carinho, perceber um carinho melhor, sim, a ideia ou a sensação que está ali. São duas perguntas diferentes. Uma, qual é que é a relação do trabalho visual com a obra da Almada? E a outra pergunta é qual é que é a relação do trabalho visual com o trabalho dos bailarinos? É isso que está a perguntar? É mais em relação ao que se vê no ecrã. Né? No ecrã. Daniel. Portuguesa ou italiana? Quem é que quer responder? Daniel. Ah, italiano? Não, espanhol. Não. Boa noite. A relação, o trabalho visual apresentado é completamente improvisado e feito ao vivo, a partir de nós dois. Algum trabalho é baseado nas ideias que eles desenvolvem, nos momentos de cada um, em momentos de grupo, mas ao mesmo tempo também, como todo o trabalho deles, baseado também na obra do autor. E a obra do autor, neste caso, tem muito a ver
com a geometria, com a repetição, com o caos, com a cor, com todo esse imaginário da Almada, daí muito uso da câmara, muito uso da videorepetição e do videofeedback, da geometria, daquela composição de mosaicos, das cores e de grafismos mais abstratos, para ir buscar um universo também muito colorido da parte do Almada. E basicamente a relação da imagem é à volta de todo o trabalho da residência com o autor e com o que eles desenvolvem, seja música, seja palavra, seja movimento. Basicamente a relação é essa. Acaba por estar tudo interligado na base do tema ou do autor, e depois é o que sair, é o que sentir e é o que acontecer. Não sei se respondi. Sim, sim. Obrigada. Ficou respondido? Sim. Para mim havia também uma coisa em relação à tecnologia, não é? A percepção do eu, do ser, em relação a essa repetição, a essa abstração. Sim, não sei, senti algo muito interessante acontecer ali em torno à imagem e as muitas capas de realidade que estavam a ser... Ótimo, ainda bem. Essa, sim, a ideia é exatamente essa, não é? Ou seja, passar aquilo que é criado, também depois há uma leitura individual que é feita por cada pessoa, não é? Sim. Ou seja, não estávamos especificamente à procura que o senhor sentisse isso. Mas ainda bem que o sentiu, não é? É a sua leitura. E isso é fantástico. E ainda bem que a partilha, porque isto também é bom para eles. Para todos nós ouvirmos. É bom sabermos também o que é que o trabalho provoca nas pessoas. Quando fizemos este espetáculo aqui, por exemplo, o ano passado, acho que foi em setembro, não foi, Miguel? E havia pessoas absolutamente irrequietas na plateia. No final do espetáculo estavam aos saltos, estavam tipo, estão a sentir energia, quer dizer, também acontece para aí. E isso é bom, porque a pessoa sente-se que se contagia, não é? Ou que se provoca uma outra visão, uma outra leitura, e isso é excelente, porque normalmente no final do espetáculo a luz acaba, as pessoas agradecem, adeus, beijinhos, tchau, e acabou. E nunca ouvimos aquilo que o público tem para dizer, ou as perguntas que tem, ou os questionamentos. E isto é por isso que abrimos este espaço, precisamente. Obrigada pela vossa partilha. Mais alguém? Aproveitem agora. Não é quando formos embora, vão ali dizer, eu gostava de ter perguntado. Nessa altura já não há hipótese. Diga. Faça favor. Não, é só. Sim, ok, obrigada. Eu gostava de perguntar, especialmente aos intérpretes, porque eu acho que é possível ver, pelo menos da minha perspectiva, algum tipo de personagem ou personalidade ou algo que vos vá na cabeça enquanto estão a improvisar. E eu gostava de perguntar a cada um de vocês, intérpretes, se vocês pudessem escolher uma palavra, só uma palavra, o que é que vos ia na cabeça enquanto estão a fazer o que estão a fazer. Aos músicos também, se for possível. Pronto, lança assim este desafio, porque é sempre interessante, porque para cada um de nós tem uma mensagem diferente e não é porque eu queira perceber, mas é sempre interessante saber. Pronto, é isso. E talvez mais do que uma mensagem, é uma inspiração. Eu acho que é mais isso, não é? O que é que, por exemplo, levou o Ângelo a fazer aquele sol foi, por exemplo, nós chamamos do sol de Baúd, não é? O que é que a Beatriz está a fazer com a questão do sol dela, da luz, porque ela escreveu aquele texto e, portanto, a inspiração dela foi o meu corpo reflete a luz, ou quer-se virar para a direita e vou para a esquerda, não é? Isso são mais as inspirações, não é tanto a mensagem, ou o que é que a Bárbara, porque é que a Bárbara fez aquele sol e em que é que ela estava a pensar quando fez aquele sol, ou a Carolina, por exemplo, ou a Catarina, não é? O que é que as levou a criar aquele sol em específico? Eu penso que é essa a pergunta, não é? O que é que elas estão a querer dizer com aquele sol? Querem... Vou comentar, vocês podem comentar, porque vocês sabem perfeitamente o que é que foram buscar da obra do Almada. Quero. Queres começar aqui, Martinha? Vamos embora. Olha, então aquilo que
nós pensamos quando estamos aqui, não é? Eu acho que penso em várias coisas no meu caso. E acho que posso falar também aqui um bocado pelos meus colegas de música, porque nós também, nós funcionamos os quatro um bocado bem conjunto, não é? Somos um. O mais ou igual a um, não é verdade? Pronto, nós fomos um bocado conduzidos também pelas ideias aqui, principalmente, do movimento. E tentamos sempre criar ambientes que façam jus àquilo que eles estão a fazer e às palavras que são ditas. Então, no fundo, eu não conseguia dizer uma palavra, mas sim várias, de acordo com os vários momentos. Aliás, é precisamente as palavras que nós temos escritas ali no nosso guia de momentos, que costumam ser palavras como, sei lá, festa, ou caos, ou algo, ou azul. São sempre os nossos... Azul. São sempre os nossos guias, um bocado de caráter sonoro que queremos dar e a energia que queremos dar ao momento. Não sei se querem acrescentar alguma coisa. Para mim, em relação ao texto, teve a ver com, ou seja, não ter um texto decorado, tirando aquele que eu digo ao micro no dueto com a Bia, ou seja, fazer esse exercício de estar dentro de um espetáculo sem um texto decorado, para brincar um bocadinho com essa ideia do caos também do Almada. E, portanto, como expliquei, estão ali os textos, mas não há uma ordem específica, blá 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 blá. E em relação ao movimento, foi esta ideia também, que há muito no Almada, de uma fluidez, deste fluxo, não é? Sim, eu vou... Falo por nós, não é? Pronto, queremos ir jantar. não, eu acho, o que eu sinto e o que sinto também neste processo é, acho que podemos partilhar esta palavra, se vocês não se importarem, que é a viagem. Acho que é mais a questão da viagem que se constrói, mas mesmo uma viagem que nós, aquela ideia do entrar, de estarmos a aquecer essa viagem, porque estamos mesmo a aquecer o corpo, e ir entrando e depois, pronto, chegar a qualquer lado. E esse lado é sempre diferente, por isso é mais este sentimento de estar, não é náufrago, porque nós temos algo onde nos agarrar, mas é esse sentimento de viajar e apanhar boleia de cada cena. Mas depois é muito interessante o processo que se sente na compota, e eu já experienciei muitas compotas, e esse sentimento fica sempre, que é de aquela generosidade de apanhar boleia do outro, né? Nas ideias do outro, na composição que se faz em tempo real, nesta partilha. Sim, nas ideias, naquilo que as pessoas trazem, no mundo de cada pessoa. E é muito interessante essa deixarmos que isso nos afete. Pronto, é mais essa viagem. Daniel, queres dizer alguma coisa? Pronto. Então vamos. Tem mais alguma pergunta? Eu disse uma palavra para cada um, pronto. Pensavam que eu ia embora. Não, afinal, não têm mais nenhuma pergunta, pois não. Aquela coisa da negativa. Não têm, pois não. Então não têm, pois não. Muito obrigada, boa noite. Até breve.